feito ao fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, vossa agora de nossa morte, Senhor, Maria, cheia de graça, orgulho, e Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco, que sois vós entre as mulheres. Santa Maria, de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Maria. Ave Maria, cheia de graça, Maria.